muito feliz que porque nosso equipo hoje para mim joga um partido muito bem e nosso equipo fazendo um trabalho muito duro e está feliz que hoje ganhamos esse partido. Estava muito tranquilo. Eu sabia que a partida contra a França será mais difícil que hoje e mais importante é que agora a equipe recupera muito bem e que fazendo um trabalho bem, muito importante. Você vai falar português, Lucas? Ah, com Buzíngua, porque meu primeiro ano quando eu estava em Chelsea eu vivo em sua casa e me aprendo tudo. Muy fuerte, muy fuerte, muy sólido, que juega todos juntos con jugadores de calidad y puedo decir mala suerte también por el primer partido que estaba muy importante por todo, por ellos, que pienso que ese partido que contra Dinamarca, que pienso que el Perú tiene que ganar ese partido. Pero como he dicho antes, mala suerte, pero la cosa más importante que nosotros ganamos es pasamos el torneo.